Tá gravando. Agora não vem. Vamos ver aqui se ainda saiu hoje. É um quilo de água. Não é nada. Agora. Você não viu estourar, não? Colocar bem no grupo. Tá louco? Onze atolou e ó, bora ver aqui. Agora sai bom. Ih, vai comer. Vai pegar aí, ó. Bora. Aí, ó. Olha lá o barreiro lá, vamos mostrar se tem aqui. Aí, ó. Ai, cai. Olha o barreiro aí, ó, gente, ó. Tava feio. Aí o onze saiu. Bora. Olha o ônibus lá.